Estou muito feliz, estou muito contente, estou muito satisfeito com o resultado que eu tenho, que eu estou tendo na evolução. Foi uma semana só que eu voltei já direto para cá treinando com bola e depois de um mês preso dentro do departamento médico, só tratamento, fortalecimento, academia, os meninos também tem que também dar moral para eles, que eles também foram o Edson e o Vinícius estavam com a gente também tratando o dia todo, o Adriano. Então eu só quero agradecer. Eu tenho que agradecer a oportunidade que o clube tem me dado, o presidente, o professor João Valinho, por ter me abrido as portas mesmo do clube, ter me amparado aqui, me dado todo o respaldo para mim me recuperar. Tivemos uma conversa muito franca no começo, quando eu cheguei, quando eu me machuquei. Então foram muito homem comigo e nada mais justo do que eu dar a minha palavra como homem e cumprir com ela, de permanecer no clube e dar o meu melhor para retribuir tudo aquilo que eles fizeram por mim também. Então foi uma troca mútua, tanto da parte do clube quanto da minha parte. Então agora cabe a mim fazer a minha parte dentro de campo. O clube me deu todo o respaldo, me deu todo o apoio para me recuperar. Hoje eu estou recuperado, eu estou aqui é para agradecer também, muito, agradecer muito ao pessoal. Tem um pessoal da torcida também que está sempre aqui na frente, sempre dando moral, dando apoio. Vamos lá, para. Então, tipo, essas coisas motivam a gente a ver que as pessoas estão torcendo para você. Então isso faz com que você se esforce um pouco mais para dar um resultado melhor. Então eu não vi a hora de subir para cá para mim poder treinar, para mim poder chutar bola, jogar bola, correr. E eu estou muito feliz mesmo, de todo o meu coração mesmo. Não é uma frase feita, é uma coisa que é verdadeira, é sentimento. O respeito que eu já tenho por esse clube aqui é maior do que qualquer um outro clube que eu fui, pelo que eles fizeram por mim, o respeito que eu tive aqui dentro. Então isso é muito gratificante e a gente só tem a doar o máximo da gente pro clube. Minha expectativa é sempre essa: a gente é atacante, então a gente tem que fazer gol, a gente tem que jogar. Não necessariamente a gente tem só que fazer gol, a gente tem que se doar o máximo. O gol, a gente é premiado com ele, porque a gente procura a todo instante fazer o gol, né? E a gente só tem a pedir à torcida mesmo, apoio, a cada dia mais, porque a gente precisa, a gente está numa crescente, o grupo está crescendo, o time está se fortalecendo. E é só um pouquinho mais de paciência, porque o futebol é assim, é campeonato curto, a gente tem que ter um pouco de paciência, porque é dois, três, quatro, cinco jogos que os jogadores vai estar no pico, pronto para desenvolver melhor. Então eu creio que agora nosso time vai evoluir mais, vai melhorar mais. Vai dar alegria e nós ainda vamos ver esse estádio aqui lotado ainda. É isso que a gente quer. Esse é meu recado, esse é o Rodrigo. Sou um cara justo, simples e é um jogador que vai. Espero dar muita alegria pro torcedor.